Minha Leis caiu na hora que estava ministrando louvor na minha igreja. Meu Deus, a Alice da mulher caiu enquanto ela estava louvando na frente da igreja. Meu Deus. Engraçado as irmãs pegando, né? Tipo, ai meu Deus. Nessa hora a gente corre pra ajudar, né? Já aconteceu comigo, eu mesma fiz uma lace, eu tava até grávida de minha filha, e ela escapuliu na rua, mas eu fui rápida e a rua não tava cheia, graças a Deus. Ai, gente, a dignidade da gente vai pro chão, a gente fica sem saúde, enfia a cara. Meu Deus do céu. Vamos nos comentários, como é que tá? Onde habita a verdade, a mentira tem que cair. Gente. E tudo que é mentira será consumido. Meu Deus. Aí o pastor, tudo que for falso será revelado essa noite. A Lace, quer pular, varoa? Pois pule sozinha, eu vou cair. Ah, esse aqui eu amei. A Lace, estou sentindo minhas forças. Meu Deus. Eu acho que não tava cheio o culto, não. Será que tava cheio, gente? Imagina a vergonha. Ai, meu pai.